top de couro sintético. Você também pode usar em outros tecidos. Vamos começar copiando a base da blusa, que tem a pence. Então, independente do método que você esteja usando, pode ser o industrial, pode ser o simples que já ensinei aqui no canal, é só você colocar a pence. Todos os links vão estar aí na descrição. Então, eu vou marcar aqui. A altura que eu quero para iniciar a minha peça do ponto mais alto do ombro é de 20 centímetros. Eu vou encontrar aqui o centro do ombro. Vou ligar aqui no ápice da pence, só para me dar a direção dessa medida aqui, ó. Aqui na altura onde termina a minha peça, eu vou dar 1 centímetro de desconto aqui. Vou vir com a régua curva e ligar dessa altura até esse 1 centímetro. Dessa altura até o finalzinho da lateral. Você precisa medir no seu seio a medida da base do seu seio. Partindo aqui desse meio, que é o centro da pence, eu vou botar metade para cada lado. Eu vou vir aqui e colocar a medida do meu seio, ó, que não vai ser até o final, tá vendo? Vai ser aqui. Tinha marcado errado. Essa peça de baixo aqui, eu vou completar. Minha peça vai ser essa e essa. Eu vou descontar esse meio. Mas quando eu unir essas duas peças, eu tenho que ter a medida da quarta parte da cintura. Então, eu vou medir aqui, eu tenho 8, preciso de 9 aqui. Vou seguir essa mesma linha aqui, na diagonal. E agora, o meu molde, ele vai ser cortado aqui, tá? Com essa base. Centro, frente, dobra do tecido. Vou cortar essa peça aqui uma vez. Aqui também uma vez. Aqui eu vou cortar. Aqui eu vou separar essa peça aqui, nesse meio. Vou cortar cada peça uma vez no couro, mas eu vou fazer um forrinho de tule, tá? Então, vou cortar também no tule. Eu posso fechar aqui, olha, para não precisar cortar esse molde. Fecho aqui nas linhas. Mesma coisa que eu cortar, eu uni o molde depois. E corto certinho aqui. Aqui em cima eu preciso ajeitar, né? E eu vou ter isso daqui, ó. Vou fechar aqui e vou unir aqui. Eu vi que esse minha parte aqui do busto ia ficar muito pequena, ia ficar muito do meu seio ainda aqui para fora. Eu passei aqui uma fitinha durex e vou cortar lá naquela primeira marcação que eu havia feito. Agora sim, acho que vai ficar mais confortável. Para a peça de trás, eu vou pegar a medida da circunferência de onde vai bater essa parte de baixo aqui, só que na parte de trás eu vou cortar na renda. Para iniciar a confecção do nosso top de couro, temos aqui então as partes cortadas no couro sintético, com margem de 0,5 centímetro para folga de costura, né? Eu fiz isso no corte. Estou fechando direito com direito, onde ficou aquela pence aberta no meio, que eu expliquei na modelagem. Agora eu vou pegar um tule com elastano. Você pode pegar uma renda ou algum tecido fininho que tenha elasticidade para poder fazer essa parte. Coloquei minha peça do couro por cima e cortei por fora 2 centímetros maior e cortei 4 vezes para ter essa peça forradinha. Aqui eu tenho a metade das minhas costas, só mesmo a peça de trás. A largura é a mesma dessa pecinha do fechador de sutiã, que tem 3 centímetros de largura. Vou usar também esse elástico para lingerie, que tem esse babadinho. E também vou usar alças prontas para sutiã, que eu já comprei prontinha. Vou fechar direito com direito do tule na parte do centro e da lateral. Só que ali no topo eu já vou encaixar a minha alça para poder fixar e já firmar no lugar certo. Agora eu vou fazer o acabamento das tiras das costas. Coloco no avesso da tirinha das costas o meu elástico virado para baixo. E aí eu costuro com o zigue-zague, que vai ajudar a manter a elasticidade do elástico e também do couro sintético, que tem um pouco de elastano. Seguro aqui na borda. Eu dei mais ou menos um desconto de 2 dedos, a menos do tamanho do elástico. E aí eu estico e vou costurando. Faço esse trabalho na parte superior e na parte inferior dessa tira. Depois eu vou revirar para cima dessa forma e fazer um zigue-zague para fixar. Eu usei o zigue-zague triplo. Vai ficar dessa forma aqui, mas você pode usar o zigue-zague comum. Dos dois lados da peça de trás e fiz a mesma coisa na parte do busto no couro sintético. Agora eu vou pegar essa pecinha do fechador de sutiã e vou encaixar o centro da peça de trás dessa forma aqui. Um vai ficar virado para cima e o outro para baixo, tá? Vou fazer um zigue-zague bem pequenininho para fixar e eles têm que se encontrar dessa forma aqui. Depois de costurado fica assim, ó, e minha peça tem a elasticidade garantida por conta do ponto zigue-zague.
Agora, voltando aqui para a peça do tule, eu vou colocar a parte externa, que é do couro, por cima dessa forma aqui, alfinetar. Cuidado para você não trocar o lado do busto, tá? Não pegar o lado do peito direito e botar no esquerdo. Tem que ter sempre atento a qual é o lado certo. Costurei com o zigue-zague por cima do elástico para fixar a parte externa no tule. E tô fazendo aquele mesmo acabamento do elástico, sendo que na parte de baixo da frente, onde vai ser encaixada essas pecinhas do busto, ó. Só na parte inferior eu coloquei o elástico. Agora, eu vou botar bem ali, encontrando no centro-frente, essas peças que vai tampar o peito. Direito com direito na parte da frente inferior, que eu chamo de baixo busto. Deixo uma folguinha ali de pelo menos 1 centímetro na lateral, para encaixar a peça de trás, direito com direito. Essa peça ela não vai encaixar no busto, tá vendo? É só na parte mesmo do baixo busto. Ficou assim, ó. Pode ser uma costura só no zigue-zague ou você pode passar no overlock também. Aqui nessa parte eu tô fazendo na ultralock singer. Você pode usar um zigue-zague comum ou um overlock comum. E ficou assim. Vou tirar aquele babadinho do elástico e usar uma tirinha de cerca de 2 centímetros, 2,5, para poder encaixar na argolinha de trás da alça. Pra gente fixar isso na peça. E é só passar dessa forma aqui, juntar as duas pontinhas e costurar com o zigue-zague na peça de trás das costas. Assim, olha, bem pequenininho. Fica assim, bem firminho, com o zigue-zague apertado. E a nossa peça tá finalizada. Quero saber a tua opinião, me conta aqui abaixo.